Vamos começar o nosso estudo de hoje, né? Vamos começar com a nossa prece inicial. Então, convidar todo mundo a fechar os nossos olhos, levar o nosso pensamento ao nosso Mestre Jesus, agradecer por mais um dia em que nos reunimos aqui para estudar os seus ensinamentos. Ó, querido Jesus, ampara os nossos corações, auxilia-nos, Mestre, nessa jornada, iluminando os nossos corações, e te rogamos especialmente, Jesus, para que os aprendizados dos Espíritos, esse estudo tão rico, possa trazer os esclarecimentos para os nossos espíritos ainda imaturos, presos à matéria, ao egoísmo, e que possamos aprender, querido Mestre, com os teus ensinamentos, agradecendo a presença de todos os amigos espirituais que nos acompanham, que estão nos lares de cada um de nós que estamos aqui presentes nesse estudo de hoje, para aprender um pouquinho mais. E que assim vamos pouco a pouco, Jesus, nos tornando um pouquinho melhores do que éramos ontem. Vamos dar início, então, ao estudo de hoje e que assim seja, graças a Deus. Então, vamos lá. Hoje nós vamos continuar, né, a parte dos estudos do Livro dos Espíritos, que nós começamos a estudar semana passada, e a Suelen passou a primeira parte, né? E hoje eu vou finalizar esse capítulo, porque ele é um capítulo bem longo, então a gente vai finalizar o estudo. Tentando deixar aqui. A câmera pequenininha aqui. Opa, peraí. Isso. Vou colocá-la aqui no cantinho para não atrapalhar a gravação. E hoje nós vamos ver os itens onde Kardec pergunta para os espíritos, né? E a gente aborda sobre o idiotismo e a loucura, sobre a infância, quando se trata, né, do regresso do espírito para a encarnação, essas experiências, né, que ele vai viver. Vamos abordar também sobre simpatias e antipatias terrestres, aquela situação, por que que gostamos de algumas pessoas e não gostamos tanto assim de outras. E o esquecimento do passado. Opa, e o esquecimento do passado, que é muito importante para nós. Esse capítulo do Livro dos Espíritos, né, o capítulo 7, ele é muito rico, porque o que tem me fascinado muito, um ponto de vista meu, né, pessoal, é a riqueza que traz as respostas para várias perguntas que a gente passa no nosso cotidiano, né? Então, eu acho que esclarece muito e nos traz, assim, informações muito preciosas para a nossa vida. E nós vamos começar agora abordando sobre a questão do idiotismo e da loucura, né? Kardec, quando pergunta isso para os espíritos, sobre essa questão, né, de por que que algumas pessoas encarnam, né, ou seja, regressam aqui para a experiência na matéria, passando por essas provas e expiações, sendo alguma deficiência no quesito neurológico, né, alguma falha. E os espíritos respondem para Kardec que são expiações decorrente do abuso de certas faculdades. E aí a gente começa a entender o seguinte, que entendendo que já estamos estudando, né, causa e efeito, que a gente estuda sobre a imortalidade da alma, sabemos que devemos regressar à experiência da matéria para poder, vamos dizer, né, redimir, né, para que podemos consertar, para que podemos evoluir de situações que a nossa alma, o nosso espírito necessita.
E que aqui é uma situação transitória, como a gente viu semana passada também. A questão da perturbação do espírito, quando vai encarnar e tudo mais. E quando a gente fala sobre o nosso aperfeiçoamento moral, alguns que abusaram das suas faculdades intelectuais, de alguma forma, eles acabam regressando para a experiência na matéria, enfrentando essas dificuldades do veículo físico, essas deficiências. E pode ser por inúmeras situações, né? Pode ser imposto, de certa forma, ou o espírito pode escolher passar por essas experiências. Por quê? Das cartas, né, das mensagens que a gente recebe, dos estudos que a gente faz, a gente vê que das obras de André Luiz, por exemplo, e inúmeras obras da literatura espírita, são inúmeros os relatos dos espíritos que quando desencarnam e chegam no plano espiritual do arrependimento, né? Quando tem aí um certo esclarecimento, aqueles que já não estão mais endurecidos, quando passam por situações em que têm um esclarecimento e que conseguem olhar e ver o dano que causou, é muito importante para o espírito decidir voltar aqui para reparar isso. Então, isso pode ser uma dessas situações. E aí os espíritos também falam, né? A impossibilidade de manifestação devido aos órgãos comprometidos. O que, que seria essa impossibilidade de manifestação? Dele voltar a cometer certos atos ruins. E tem uma história que elucida isso muito bem, que eu adicionei aqui nos slides a caráter educativo, porque eu acho que a gente aprende muito com exemplos, né? Quando a gente tem exemplos mais palpáveis para relacionar o aprendizado. E em se tratando de espíritos evolutivos, vamos pensar o seguinte: se eu, Carol, fui uma pessoa muito má, fui uma pessoa que abusei muito das minhas faculdades intelectuais, de uma forma negativa. E eu decido voltar para a experiência na matéria. Porém, sabemos, pelo estudo, né, sabemos e entendemos que carregamos em nós as nossas más tendências. A gente falou um pouquinho até sobre isso no estudo de ontem. Sabemos que trazemos na nossa bagagem essas tendências, essas memórias. Então, vamos supor que se eu não tivesse algo que me parasse de cometer certas coisas, e eu digo impossibilidades físicas do meu veículo físico, eu poderia cair novamente, poderia adquirir novas dívidas, numa outra experiência, numa nova encarnação. Então, é isso que os espíritos querem dizer, né? A impossibilidade de manifestação devido aos órgãos comprometidos. E o mais bonito de tudo, né? Que é um estágio temporário do espírito. E aí vem aqui aquele caso que eu queria compartilhar com vocês, dentro da literatura, que está no livro Ação e Reação, do capítulo 13, que chama Débito Estacionário. E olha que legal. Aqui os espíritos falam, né, para Kardec, é um estacionamento temporário. Vamos te brecar aqui, meu irmão, para que você não cometa mais faltas graves, né? Vamos assim dizer. E no capítulo desse livro, para quem não leu o livro Ação e Reação, ele é um livro riquíssimo da experiência de André Luiz, né? Faz parte daquela série de livros na Vida no Mundo Espiritual, de André Luiz, Psicografia de Chico Xavier. E especificamente no capítulo 13, eu me lembro que quando eu li, e nós tivemos a oportunidade também de estudar esse livro nas férias, né? Esse livro como um todo, discutir sobre ele, os ensinamentos são fantásticos. Só pelo título a gente já pode entender, né? O que não vem por aí, essa ação, toda causa tem uma consequência. E nesse capítulo 13, André Luiz conta que ele relata na história que ele estava com os instrutores, ele está passando por experiências e relatando essas experiências, né, através da psicografia de Chico Xavier, essas histórias que ele vive no mundo espiritual. E eles estavam. O livro se resume basicamente que eles vão para uma casa de socorro e lá tem um instrutor, Drúzio, e eles acompanham esse instrutor em vários trabalhos. Inclusive tem o caso bem famoso, que é de Leonel e Clarencio, se eu não me engano.
toda essa questão da ação e reação, que tudo que a gente faz vai ter uma consequência. Então, ele é um livro muito educativo e com histórias reais, com histórias que André Luiz relata que ele vivenciou, tanto de encarnados quanto de desencarnados. E esse caso em específico, ele casa muito bem com isso que a Kardec fala nessa questão do Livro dos Espíritos sobre o idiotismo e a loucura. Por quê? Ele discorre assim, eu peguei algumas partes, tá? Porque o capítulo é longo, eu só peguei as partes principais para vocês entenderem. Eles estão lá no plano espiritual, lá nessa casa, e chega uma irmã pedindo auxílio para Drúzio. Olha, nós precisamos socorrer a irmã Paulina, porque ela está passando por certas dificuldades. A Paulina é encarnada. E aí também já traz um outro ensinamento para a gente, né? Que a gente nunca está sozinho, nós temos os mentores. Então, todas as vezes que a gente está passando por dificuldades, eles estão aqui para nos auxiliar. E esse livro, por várias vezes, isso é discorrido também nas obras de André Luiz. Então, essa pessoa foi pedir auxílio para a irmã Paulina e eles rapidamente foram até o local onde ela estava, que era uma propriedade rural. Chegando lá, eles encontram a irmã Paulina e Sabino, que era um filho dela, ela era mãe solteira, e aí ele fala, o filho desventurado que o poder celeste lhe confiou. Espiritualmente, são ambos tutelados da mansão em pedregoso caminho de reajuste. Então, eles faziam parte do grupo de espíritos que estavam sendo amparados pelos trabalhadores dessa mansão, dessa casa espiritual lá que André Luiz estava. E aí ele diz, em seguida, o instrutor do Drúzio convidou-nos a observar o campo orgânico de Sabino. Ah, só para situarem vocês, Poliana, ela estava passando por um problema de saúde, só que ela não poderia desencarnar naquele momento. Então, ela vivia numa propriedade rural um pouco afastada. Então, esse amigo espiritual que estava lá, porque lembra, são tutelados, né, que estava lá cuidando deles, foi pedir o socorro através do passe magnético, da água fluidificada, eles contam isso no capítulo do livro, ela conseguiu se recuperar. Mas aí eles passaram a observar o Sabino. E é o Sabino que eu quero abordar com vocês nesse quesito aqui do Livro dos Espíritos com o idiotismo e a loucura. E aí o Drúzio fala, em seguida convidou-nos a observar o campo orgânico de Sabino. Por fora, sim, era ele dolorosa máscara de anormalidade e aberração. Mirrado, nada medindo além de 90 centímetros e apresentando grandes deformações físicas, né? Cabeça, corpo disforme, tresandando, odores fétidos, inspirava compaixão e repugnância. E aí, o assistente recomendou-nos a auscultar-lhes o campo íntimo, porque, do ponto de vista físico, encarnado, eles olhavam Sabino como uma pessoa com uma deficiência. E ele tinha uma deficiência não só física, mas também uma deficiência mental. E aí ele disse: vamos olhar agora o campo íntimo dele, né? A mente, o que se passa dentro da mente dele nesse momento. E eles assimilaram a faixa mental do Sabino. E eles começaram a ver que ele estava essencialmente distante da realidade. A memória de Sabino mergulhava toda em quadros estranhos. Eram quadros repetidos que passavam na memória dele, corporificados ante a visão espiritual, os pensamentos dele tomavam constância, compelindo-los a enxergá-lo qual se sentia em verdade. E todos aqueles quadros que eles começaram a observar na mente deste Sabino, que era aparentemente uma pessoa com deficiência física e mental, eles puderam automaticamente reconhecer sem dificuldade que tanto Poliana quanto ele tinham compromissos um com o outro no terreno da crueldade de encarnações passadas. E aí algo tomou a atenção deles, né? E o assistente esclareceu. Segundo é fácil de concluir, ante a perquirição da ciência terrestre, vulgar Sabino será o idiota paralítico, surdo e mudo de nascença. Para nós, no entanto, é um prisioneiro ainda perigoso, engaiolado nos ossos físicos, de cuja tessitura por agora não tem qualquer noção, tal o egoísmo que ainda lhe turva a alma, em processo de incontrolável hipertrofia. Porque eles começaram a observar esses pensamentos de Sabino e ele
tinha na tela mental dele esses pensamentos repetitivos da época que ele era um senhor, que ele escravizava, que ele maltratava. E a companheira dele, que insuflava muito nele, era Poliana. E eles passaram por várias experiências encarnatórias em quedas de abusos, em quedas de poder. E ele era um espírito ainda muito, muito, muito endurecido, perigoso, um prisioneiro ainda perigoso. Olha o que que o instrutor fala aqui. E aí ele continua: a sede da posse nobre e o orgulho virulento perverteram-lhe a vida íntima, fixando-o em pavoroso labirinto dos sinistros enganos, que resultam para ele em complexa alienação mental no tempo, de vez que o relógio avança na contagem dos dias, enquanto se mantém parado nas reminiscências e que supõe dominador na terra, vivendo o pesadelo criado por si próprio. E aí, eu acho que Silas perguntou, né, para não, Hilário, que estava junto com André Luiz, perguntou, né, mas onde que está a vantagem, né, desses semelhantes padecimentos? E também Kardec explica isso, né, pergunta, questiona isso para os espíritos, o porquê que certas pessoas encarnam nessa situação de paralisia mental, experimentando tormentos de loucura no veículo físico quando encarnam, pessoas que passam por esses processos de deficiência, né? Qual seria a questão educativa disso? Para quê? Se vai estar num estado latente, num estado estacionário, né? E aí aqui ele explica muito bem. Ele fala, no caso de Sabino, ele fala: temos sob nossa atenção lamentado débito congelado. Praticou numerosos delitos na Terra em plano espiritual, ou seja, não foi só aqui como encarnado, também desencarnado, perseguindo pessoas, né, espíritos. Há mais de 1.000 anos vem sucumbindo, vaidoso e desprevenido, às garras da criminalidade. De existência a existência, não soube senão consumir os recursos do campo físico, tumultuando as paisagens sociais em que o Senhor lhe concedeu viver. E uma coisa interessante que aconteceu aqui foi que, em um determinado momento desses 1.000 anos em que ele e Poliana cometeram todos esses crimes, Poliana se redimiu. Poliana caiu em si e disse: eu não posso mais, eu preciso avançar. Só que ela tinha um débito muito grande com Sabino. E a única forma de que Sabino pudesse vir para a matéria para começar um processo de: meu irmão, vamos lá, tá na hora de despertar, tá na hora de frear. São 1.000 anos repetindo o mesmo erro. Lembra que Kardec, os espíritos responderam para Kardec: é temporário. Então, congelou ele, falou: então você vai, Poliana, vai nascer em condições bem difíceis, e aí você vai receber Sabino defeituoso. Então, ele vai ter essa deficiência mental e física para que ele não caia mais. E aí eles continuaram perguntando: nosso amigo, até que se amadureça em espírito para a renovação, Silas explicou, necessária, guarda a mente trabalhando em circuito fechado, isto é, pensa constantemente para si, incapaz da permuta de vibrações com semelhantes, exceção feita com Poliana, de quem se faz satélite mudo expectante, como parasita em fronde seivosa. Sabina é um problema de débito estacionário, porque jaz em processo de hibernação espiritual. E eu achei assim, muito interessante, porque numa das perguntas, aqui, quando a gente aborda no Livro dos Espíritos sobre o idiotismo e a loucura, uma das perguntas, né, que Kardec faz, que é a 372, 372, né, completando aqui, ele diz: qual é o objetivo da providência criando seres infelizes como os cretinos e os idiotas? E aí, os espíritos respondem: são os espíritos em punição, habitando corpos de idiotas. Esses espíritos sofrem pelo constrangimento que experimentaram e pela impossibilidade em que se encontram de se manifestarem por meio de órgão não desenvolvido ou desarranjado. Aí Kardec questiona: não é então dizer que os órgãos não têm influência sobre as faculdades? Olha que interessante a resposta. Jamais dissemos que os órgãos não tivessem influência. Eles têm uma influência muito grande sobre a manifestação das faculdades, porém não dão as faculdades. E aí está a diferença. E olha que exemplo mais simples para a gente entender bem o que Kardec quer dizer com isso, né? Os espíritos.
Um bom músico, como um mau instrumento, não fará boa música. E isso não impedirá que seja um bom músico. E aqui a gente tem o um exemplo dessa história, né? De André Luiz. E aí tem uma nota aqui que diz: é necessário distinguir o estado normal do estado patológico. No estado normal, o moral suplanta o obstáculo que lhe opõe à matéria. Mas existem casos em que a matéria oferece uma tal resistência que as manifestações são obstadas ou desnaturadas, como na idiotia e na loucura. São casos patológicos, e nesse estado, a alma, não gozando de toda a sua liberdade, a própria lei humana a isenta das responsabilidades dos seus atos. É interessante, né, essa nota também. Então, assim, continuando aqui na pergunta 376, vem para finalizar e a gente vai entrar na questão da infância. Ainda tem algumas perguntas, mas para a gente fechar aqui o raciocínio, a gente pensar, né? Qual será o mérito da existência para seres como os idiotas e os cretinos que não podem fazer nem bem nem mal? Não podem progredir? Fica estacionado, como no caso dele aqui, ó, do Sabino. Fica congelado, né? Hibernado espiritualmente? Então, se a gente for pensar, nós não estamos aqui para progredir, então se eu tenho uma experiência na matéria, para mim progredir. Então, qual é a função disso? E aí os espíritos respondem: é uma expiação imposta ao abuso que fizeram de certas faculdades. É um tempo de prisão. Aí ele diz: um corpo de idiota pode assim abrigar um espírito que animou o homem de gênio na existência procedente? Sim, o gênio às vezes torna-se um flagelo quando dele abusa. Então, tudo que tem abuso, tudo que tem descontrole, tem uma consequência, né? Então, assim, eu acho que essa passagem aqui desse livro, Ação e Reação, ela ilustra assim perfeitamente esse exemplo, né, vivido de um espírito que está passando por isso. E seguindo, né, nesse capítulo, a gente entra na parte da infância, né, onde Kardec questiona os espíritos a necessidade, então, de nós encarnados passarmos pelo estágio da infância, se é necessário, se é importante, o porquê que devemos viver a infância, né? E os espíritos respondem: é um período de repouso para o espírito. As tendências estão adormecidas, porque a gente sabe que a providência divina é perfeita, né? Imagine como seria para nós que temos débitos, temos reajustes a serem feitos com familiares, então a gente decide, né? Ok, eu vou reencarnar em determinada família, fulana vai ser a minha mãe, ciclano vai ser o meu pai, e sabemos que temos débitos, que nos comprometemos numa encarnação passada, e que então eles vão me receber como filha, para que possamos, então, através das leis do amor, nos recuperar. Mas imagine só, se como criança eu tivesse o gênio terrível que eu fui e que causei todo o problema na encarnação passada. Como que nós iríamos reajustar essa situação? Seria muito difícil. Então, por isso que é um período em que as nossas tendências estão adormecidas, até mesmo porque o nosso próprio corpo físico, né, é pequeno, é frágil, então tem todo um crescimento junto, à medida que o corpo também cresce, o espírito vai amadurecendo. E com as nossas tendências aí adormecidas, a criança, ela é mais suscetível, né? Nessa fase, o espírito, ele é mais acessível aos conselhos e à educação paterna, ou de quem quer que esteja tutelado, responsável por educar esse espírito. Ensinando: olha, isso é bom, isso é ruim, isso não pode, isso tem que corrigir, as questões do egoísmo, as questões da vaidade. Já na tenra infância, os pais educam os filhos para que eles possam desenvolver o quê? Valores morais. Porque qual que é o nosso progresso mais difícil de fazer? É o moral, né? Porque são as nossas más tendências que nos acompanham aí, que nos arrasam. Então, se eu não tenho essa educação, se eu não tenho
E aqui também abre um parênteses para a importância, a responsabilidade dos pais na educação dos filhos. Porque, senão, nós vamos ver um pouquinho mais aqui na frente, se ninguém me breca, se ninguém me educa, se ninguém me ensina uma boa moral, se ninguém me dá um bom exemplo, aqui entendendo que a gente tem como modelo e guia Jesus, se eu não faço isso numa criança que está acessível a essas impressões, ela vai se tornar um adulto o quê? Egoísta, um adulto vaidoso, um adulto com problemas. Então, é muito belo, né, a gente ter esses esclarecimentos, porque nos faz pensar cada vez mais na responsabilidade que temos. Por exemplo, eu não tenho filhos, né? É um desejo muito grande que eu tenho, construir uma família. E para mim, hoje, com todo esse esclarecimento que tenho com a doutrina espírita, ainda mais, eu não cresci num lar espírita, né? Tive o conhecimento com a doutrina já na vida adulta, mas pensar assim, nossa, eu quero proporcionar isso, né? Eu, meu companheiro, proporcionar isso para os meus filhos desde a infância, né? E criar os filhos com essa educação, com essa visão, evangélica das lições, da moral, para que se tornem bons, para que se tornem melhores, porque a gente está aqui para avançar. Então, uma criancinha não vai fazer isso sozinha, né? E a providência divina é muito bonita. Então, assim, nossa, eu fiquei assim, muito feliz de ler, de me preparar para estudar, para vir dar, compartilhar com vocês essa troca, porque só reafirma mais para mim o quão importante isso é, o quão importante o conhecimento da doutrina, o quão importante é, desde pequeno, quando a gente puder, né, trazer esses valores para a nossa família, para os nossos filhos, quando tivermos os filhos, porque aqui está a solução de muitos problemas que podem acontecer lá na frente, né? Oferece aos pais maiores possibilidades de auxiliar o adiantamento do filho. Olha que bonito isso que os espíritos dizem a Kardec, né? E quando a gente olha do ponto de vista que somos todos responsáveis, que temos nós a nossa responsabilidade em trabalhar em nós para que não é o mundo que tem que mudar, né? É eu que tenho que melhorar. Então, eu, Carol, se me melhoro, eu vou ser uma boa mãe e com isso eu vou poder também ajudar o meu filho ou a minha filha a ser uma pessoa melhor também. Então, é uma cadeia e assim a gente vai melhorando, né? A gente vai chegando lá naquele mundo na evolução, né? Que a gente precisa chegar. É o momento mais propício à infância para reformar o caráter e reprimir os maus pendores, as más tendências. Porque temos. A gente olha para uma criança, quem não se enternece, né, com uma criança? A gente olha, é lindo, né? Um recém-nascido, é frágil. A gente olha a criança desenvolver, a criança crescer. Sou louca com as minhas sobrinhas. Aí quando você olha, você fala, nossa, tá crescendo. E aí conforme vai crescendo, vai adquirindo a personalidade, né? Mas quando é pequeno, a gente olha e fala assim, nossa, é tão bonito, tão frágil. Só que, na verdade, a gente tem a visão material, mas é um espírito. Um espírito já com várias bagagens, um espírito com várias tendências, como eu dei o meu exemplo, né? Eu posso ter feito várias coisas e eu tenho um gênio muito difícil, eu sou uma pessoa muito teimosa, sou uma pessoa muito orgulhosa, muito vaidosa, eu causei muito dano para os meus pais. Agora imagina se os meus pais já sabem disso antes de eu vir, né? Que mais lá na frente a gente vai falar a questão do esclarecimento. Então, assim, é tudo muito bem orquestrado de uma forma que é muito bonito, né? A gente estudar isso. Então, esse momento da infância, e quanto mais a gente adquire esse conhecimento da doutrina, da elucidação, né, do ensino dos espíritos que nos esclarece, Kardec fez aqui também uma série de perguntas para os espíritos com relação à infância, a gente acaba entendendo aí a nossa responsabilidade, não só como pais, mas também como avós, como tios, né, como parentes, de contribuir com as crianças que chegam também nas nossas famílias, né, porque é um sistema, não é? A gente sabe que tem famílias, por exemplo, que os pais são um pouco ausentes, ou então se o pai não pode, enfim, isso é um outro ponto. Mas quem é o responsável? Quem é que pode contribuir?
seja dando um suporte, entendendo essa fase tão importante, né, na vida da infância, nós tendo essa consciência, eu acho que, pelo menos assim, para mim, é de uma beleza tão grande que a gente fala assim, é Deus, né? Só Deus para nos proporcionar isso, essa nova chance. Porque que chance a gente teria de chegar aqui com toda essa bagagem, como que meu pai e minha mãe ia me amar sabendo e podendo me educar? Se eles olhassem para mim e eu fosse difícil, né? E isso nem condiz com o bebezinho, né? Porque, como eu falei, o corpo, o físico, tem uma questão que é muito... eu não sabia quando eu li, eu estava estudando e eu li, né? Que fala assim, por que que a criança chora? Por que que o desconforto da criança, não me lembro direito, é manifestado pelo choro, né, para os pais? Por que que a criança chora? Deixa eu ver aqui qual é a pergunta. E é muito interessante. Aqui, ó. Por que que as primeiras crises da criança são de choro? E olha o que os espíritos respondem, olha que interessante. Ele fala, para excitar o interesse da mãe e provocar as atenções que lhe são necessárias. Não compreendes que se ela tivesse apenas crises de alegrias, quando ainda não pode falar, poucos se inquietariam com suas necessidades? Admirai em tudo a sabedoria da providência. Bonito, né? Continuando aqui, entrando na fase adolescência, né, e na fase adulta, o que acontece, né? A gente estudou na semana passada, né, aquela questão do processo encarnatório, de quando o espírito, né, se liga ao corpo, tudo aquilo que acontece, então, até os 7 anos. E aí, depois dos 7, que é a parte da infância que ela é mais delicada, né? Que o espírito está mais suscetível a ser moldado, não diria moldado, mas educado. Se isso não é muito feito, bem direcionado, na adolescência e na fase adulta, as mudanças se revelam no caráter. Porque todos nós temos a nossa personalidade, todos nós temos o nosso caráter, as nossas más tendências. Então, o que acontece? Se lá eu, como criança, meu pai e minha mãe me ensinou que eu não devo fazer certas coisas e eu aprendi isso como valores morais para o meu espírito, eu, como adulto, até posso ter aquele ímpeto, porém a minha consciência não me permite. Ou então, eu corrijo, ou então eu não faço mais, eu olho e não faço. Mesmo tendo dentro de mim a tendência, mas porque foi muito bem direcionado na infância, né? O espírito, ele retoma a natureza que lhe é própria. Então, qual é a importância disso também na questão do nosso esclarecimento individual? Como seres encarnados, sabemos que somos eternos. Opa, me dado uma nova chance. Eu conheço muito bem as minhas más tendências. Ontem nós terminamos até a aula com o Góis, ontem falando justamente sobre isso. Eu sei das minhas más tendências, a gente leu até aquela carta de um irmão que caiu 2 vezes. Então, ou seja, quanto mais eu me conheço, melhor eu posso corrigir. Porque, às vezes, essa criança, ela pode ter sido, por inúmeras circunstâncias, desprovida dessa educação na infância, certo? Mas na fase adulta, nós também temos aqui os nossos mentores, nós também temos as pessoas que nos adultam, os adultos que nos cercam, os exemplos. A gente vive numa sociedade que tem leis, numa sociedade que tem ordem. Então, a minha consciência também me traz certos valores, entendendo que o espírito não regride. Eu progrido ou eu estaciono. Então, na minha vida adulta, eu tendo a minha natureza impetuosa, quanto mais eu passar pelo processo de esclarecimento próprio, por esforço próprio, de, ok, isso não tá certo, eu estou me prejudicando. E se a gente ainda tem o conhecimento da doutrina, os ensinamentos de Jesus, do Evangelho, a gente passa a olhar pelas situações por um outro prisma. Então, não tem muito aquela questão do vitimismo, e somos responsáveis por tudo que fazemos. Inclusive, nós até recebemos também uma mensagem de uma mãe que tinha que passar por uma prova de abandonar o seu filho, ela tinha que desencarnar e deixar o seu filho sozinho quando ele era bebê,
quando ele era criança. Bebê não, criança. E esse filho acabou superando as dificuldades e ele conseguiu se tornar um adulto bom. Ela, como mãe, falhou na educação dele na encarnação passada. Então, esse espírito, ele sabia que ele tinha que progredir. Então, provavelmente, ele também teve amparo. Então, quando a gente deixa de ser imaturo e passa a assumir a responsabilidade dos nossos atos e olhar, ok, meu pai e minha mãe não me deu, ou então me deram o que podiam me dar, o que eu hoje, como dono adulto, responsável da minha vida, posso fazer para melhorá-lo? E não cair novamente, não adquirir novos débitos. Então, isso é muito importante para a nossa elucidação, né? Porque a gente tem as nossas tendências lá muito bem enraizadas. Dando continuidade aqui, eles também esclarecem e nos elucidam sobre as questões das simpatias terrenas. E é muito gostoso, né, a gente estudar sobre isso, porque quantos de nós não encontramos pessoas e que somos assim, temos uma afeição enorme por elas, né? E nunca vimos elas antes. Temos afinidades com mais e afinidade e pouca afinidade com outras, ou até pessoas que não nos causam uma repulsão. Então é justamente sobre isso que Kardec questiona os espíritos. E uma das primeiras perguntas, na verdade, se não a primeira, que foi a que mais realmente me tocou e que eu brinco muito aqui também com as pessoas, né? Com os amigos da casa, os amigos do trabalho, eu falo, nossa, vocês são a minha família espiritual, porque o carinho, a afinidade que a gente tem, o respeito, o amor, eu tenho certeza, né, que somos, temos essa simpatia, essa afinidade. E a primeira pergunta, 386, Kardec faz para os espíritos, é: dois seres que se conhecem e se amam podem se encontrar em uma outra existência corporal e se reconhecerem? E aí Kardec, os espíritos respondem para Kardec, né? Reconhecer-se não. Mas olha que bonito o que eles respondem. Mas ser atraído um para o outro. E sim, frequentemente essas ligações íntimas fundadas sobre uma afeição sincera não têm outra causa. E dois seres se aproximam um do outro por circunstâncias aparentemente fortuitas, né? Mas que são o fato da atração de dois espíritos que se procuram na multidão. Então, você vai encontrar aí a pessoa que você precisa encontrar, não é que tá, foi uma coincidência, né? É muito legal. Tô bem empolgada estudando o Livro dos Espíritos. E aí Kardec pergunta: não seria mais agradável por ele reconhecer-se, por eles reconhecerem-se? Aí os espíritos respondem: nem sempre. A lembrança de existências passadas teria inconvenientes maiores do que acreditais. Depois da morte, eles se reconhecerão e saberão o tempo que passaram juntos. Então, olha que bonito, né? Então, a gente já sabe da onde que vem, então, essa simpatia que a gente tem por certas pessoas que a gente não explica, né? Não se explica com palavras, não se explica com casualidades de você falar assim, nossa, mas eu conheço essa pessoa há tanto tempo e parece que eu conheço ela tanto. Eu tenho muito essa sensação com muitos de vocês aqui. Não sei vocês, mas eu tenho. Aqui, atração de espíritos que se estimaram em vidas passadas, que se cuidaram, que estão juntos por um propósito, que se apoiam mutualmente, né? Podem originar da semelhança também do modo de pensar, não só. E aí tem uma outra pergunta, assim, pode ser que espíritos que têm simpatias entre si. Então, todas as pessoas que eu gosto muito, que eu tenho muita afeição nessa encarnação, quer dizer que eu já tive um contato com ela numa vida passada? Não. Pode também acontecer da gente estar se encontrando pela primeira vez. Porém, nós temos muitas semelhanças, gostos semelhantes, e isso nos causa uma simpatia, né? Aí vamos entrar na parte das antipatias, né, terrenas. Quem aqui nunca, né, sentiu assim uma antipatia? E nesse caso aqui, a gente precisa atentar também pelo fato, às vezes dentro da família, né? Dentro do círculo familiar, aquelas questões que a gente fala assim, nossa, teoricamente, né, a gente tem que se amar dentro da família. Um filho tem que amar um pai tem que amar um filho. Os irmãos precisam ter, né, amor de irmão,
Mas a gente sabe que acontecem situações de tragédias até em famílias por essas antipatias. E existem vários relatos, inclusive no livro Ação e Reação também fala sobre isso. Mas existem vários relatos no livro de André Luiz, a Suelen discorreu sobre o caso da reencarnação de Silas na aula passada. E vou acender a luz aqui. E na reencarnação de Silas, no processo reencarnatório de Silas, Silas temia muito porque ele tinha débitos com um casal. E aquele casal, o pai, na verdade, ele, em desdobramento do corpo físico, ele não aceitava receber Silas. Então, vocês precisam ler lá o livro, no livro Missionários da Luz, que é muito interessante. Então, existia aí uma. Epa! Não. Tipo, você me causou um mal e eu não quero. Muito medo de chegar nessa família e, como a gente estudou também, né, semana passada com a Su, e ontem também, a perturbação que o espírito sente é muito maior, o medo, né, a dificuldade de voltar para cá, porque a gente sabe que aqui o buraco é mais embaixo, como se diz, né, a nossa capacidade de cair, ela é maior, né? Então, Silas tinha muito esse receio dessa antipatia, chegar aqui e encontrar um ambiente hostil, dificuldade, né? Que é aquela repulsão, né? Os espíritos falam para Kardec, essas antipatias são nada mais nada menos do que aquela repulsão instintiva que a gente tem. A gente olha e fala assim: não quero ficar perto dessa pessoa. Tem alguns espíritos que nós, né, encarnados, vamos assim dizer, que não sei, não fui com a cara do fulano, não gosto, não me dou bem, a gente só briga, pode ser em ambiente de trabalho, em qualquer circunstância, mas essa antipatia instintiva que a gente faz, essa pessoa nunca me fez nada. Mal convivo, mas não suporto. Não sei se já passaram por essa situação. Eu já, algumas vezes, infelizmente. Isso pode ter origem nas vidas passadas, pode, não quer dizer que seja, tá? Podem resultar também da diferença do modo de pensar, que eu acho que isso é muito mais corriqueiro, né? Porque a gente é muito orgulhoso, muito vaidoso, o plano não concorda comigo, né? Na maioria das vezes a gente gosta das pessoas que compactuam das mesmas ideias que nós. E aí aqui a gente entra, né? Lá na máxima de Jesus, amar o que nos ama é muito fácil. O verdadeiro trabalho que a gente tem que fazer para ser um homem de bem é também amar aquele que não nos querem bem, aquele que não temos tantas afinidades, né? Olha aqui, ó, reparação. E uma coisa legal que, antes de eu passar para o próximo, é que Kardec pergunta para os espíritos, né, a questão da culpa, tipo assim, olha, não seria meia culpa essas palavras, mas um espírito que, tipo assim, eles não se gostam e reencarnam, se encontram. Quer dizer que ele é muito mal, essas pessoas, esses dois espíritos que não se gostam são maus? Na verdade, não. Pode ser que um que adquiriu essa repulsão, ele pode ser um espírito menos esclarecido, aí veio para cá e tá em processo evolutivo, e o outro, ele pode ser um espírito bom. Mas que não desejo mal para essa pessoa. Tipo, olha, eu tenho uma certa antipatia por você, não vou com a tua cara, não sei por quê, ou até mesmo dentro da família, que a gente. Se tá dentro da família, é aí que a gente precisa praticar para reverter esse quadro, né? E até no Evangelho segundo o Espiritismo, quando a gente tem lá o capítulo Amai os vossos inimigos, não quer dizer que a gente precisa ser. Então, quer dizer, então, Carol, que eu preciso. Se eu tenho uma antipatia com alguém aqui, eu vou ter que perdoar e virar o melhor amigo dessa pessoa. Não, porque a gente não consegue ter, é falado lá no livro, no Evangelho segundo o Espiritismo. É humanamente impossível a gente ter a mesma afinidade, o mesmo sentimento, o mesmo carinho, o mesmo amor por aquelas pessoas que a gente tem tanta simpatia com alguém que nos prejudicou, né? Aí a questão do perdão, claro, você perdoa, mas você não esquece. Né? É difícil você colocar e falar assim, não, eu preciso conviver, eu preciso ser amigo dessa pessoa. Não necessariamente. Mas não desejar o mal dela, não querer que ela se prejudique,
Não falar mal, muito pelo contrário, colocá-la nas suas orações. Entender que se é uma coisa mais séria, mais profunda, pode ter uma causa nas vidas passadas, e aí cabe nos questionar, entendendo que estamos passando por um processo de reajuste. Pera lá, se eu tenho uma antipatia aqui com um irmão meu, com uma irmã, o que quer que seja, ela me irrita, ou então não dá certo, a gente vive se bicando, não quero ela perto, evitar o contato. Quem diz que não fui eu que era o agressor dela? Que não fui eu que prejudiquei essa pessoa na vida passada? Porque a gente esquece. Então, hoje eu me colocar como vítima, ai, que essa pessoa me persegue, me faz isso, faz aquilo, eu tenho uma antipatia por ela. Pera lá. Não existe consequência à toa. Então, a gente tem que se questionar sobre isso. Isso faz parte do nosso amadurecimento, né? Do nosso crescimento espiritual. Então, fazer a nossa parte como homem de bem, que vamos evoluir, é difícil. Acho que essa é uma das partes, se não é uma das partes mais difíceis que a gente enfrenta, né, no nosso processo evolutivo, mas é muito necessário. Então, por isso, sempre se questione, se avalie, olhe a sua conduta, porque numa encarnação passada, podia ter sido eu o agressor, né? Então, essa questão é muito, muito bonita. Quando as coisas começam a fazer sentido com o esclarecimento dos espíritos, aí a gente também vê lá os ensinamentos de Jesus, do Evangelho, parece que fica assim, é mais reconfortante para nós agir da maneira certa como devemos agir, né? A importância do esquecimento do passado. Imagine só. Como eu falei lá no começo, se eu vou reencarnar meu pai e minha mãe, eu prejudiquei eles de tal forma, e a gente chega aqui e a gente lembra de tudo que a gente fez um pelo outro. Seríamos capazes de, na minha infância, quando eu estou lá fragilizada, né, do meu espírito tá mais propenso a ser educado, os meus pais conseguirem se dedicar a mim com o mesmo amor, com a mesma dedicação, com o mesmo carinho, devoção para me educar, me trazer bons ensinamentos, a boa moral, sabendo que eu posso, sei lá, fiz coisas horríveis para eles. É difícil. Acabei de falar agora nas questões das antipatias, né? É difícil hoje a gente esquecer um mal que alguém fez para nós 10 anos atrás. Quem de nós aqui não conhece histórias de pessoas que carregam mágoas há anos? 10, 15, 20 anos, fica vivendo essa vida assim, ó, carregando essa mágoa. Às vezes a pessoa já evoluiu, a pessoa já até desencarnou, a pessoa já, sabe, perdoou, a pessoa mudou, porque todo mundo muda. Eu tenho pavor das pessoas falarem assim para mim: pau que nasce torto, morre torto. Eu tenho pavor disso. Por quê? Com a consciência que eu tenho de que eu quero melhorar e que eu tô num processo evolutivo e que a Carol de hoje não é a mesma Carol de 5 anos atrás, não é a mesma Carol de uma semana atrás. E que eu estou num esforço, e eu reconheço o meu esforço, porque tem certas coisas que eu olho que eu fazia e hoje eu não faço mais, nem passa pela minha cabeça. Tem coisas que hoje eu olho, ainda faço e me arrependo. Tem coisas que eu olho e falo, nossa, isso não faz o menor sentido para mim mais. Para minha evolução. Então, como que essa pessoa que me magoou 10 anos atrás também não pode ter mudado, não pode realmente ter se arrependido? Então, esquecer o que nos aconteceu é uma dádiva, é uma bênção. Porque imagina, entendendo que a gente está num processo de reajuste, todo mundo, para evoluir. E se eu topo com meu companheiro, com meu marido, com meu filho, com meu pai, com a minha mãe, que a gente está, a família é um laboratório, e muitas vezes é uma panela de pressão. E essas diferenças estão ali, eu vou falar: ah, não, a gente vai lembrar de tudo que a gente fez, né? Né? Eu sei o que você fez no verão passado, né? Mais ou menos assim. Aí você fala assim: cara, não vai ter como as pessoas se perdoarem, né? Isso não vai acontecer. Onde que estaria a misericórdia de Deus de trazer tanto sofrimento? Isso causaria até sofrimento, constrangimento, dificuldades para nós de ter que. Imagina só. Uma culpa, um peso de uma mãe olhar para um filho e falar assim: não, eu
não vou conseguir amar meu filho, educar meu filho, né? Então é uma bênção. E aí, o que que acontece com o esquecimento do passado, né? O espírito se sente mais senhor de si, mais seguro. Olha o tanto que o nosso Pai é bondoso conosco. Nos dá uma segunda chance para podermos voltar, reajustar o que precisamos reajustar. Nos dá a dádiva de crianças evoluir. Temos os mentores, temos as pessoas que nos auxiliam no caminho. Muito mais anjos do que pessoas para nos desvirtuar. Temos muito amparo de amigos, às vezes de pessoas que a gente nem imagina. E ainda não lembramos das coisas que fizemos. Isso nos traz segurança para seguir. Podemos ter, né, uma vaga noção, né, que a gente vai falar um pouquinho mais para frente. Mas lembrar, isso seria um desastre, né, para nossa evolução. Ó, a sabedoria divina priva-nos do que nos prejudicaria. Então, como não falar que Deus é um Pai amoroso? Que Deus é um Pai de misericórdia conosco? Porque quem quer educar, educa com amor. E qual seria o mérito de nos educar com uma punição dessa? Falando, não, olha, você vai ter que sofrer. Então, é maravilhoso, né? Deus nos dá o que nos é necessário. A consciência, a nossa intuição e as tendências instintivas. Então, quanto mais a gente amadurece, a gente começa a ouvir a nossa consciência também, né? Os nossos instintos. Lembra que eu falei lá atrás? Ah, hoje eu olho determinada situação e falo, cara, nada a ver eu fazer isso hoje, porque eu amadureci, eu tenho a minha consciência. Quanto mais eu elevo, quanto mais eu ilumino os meus pensamentos, quanto mais eu entendo, quanto mais eu aprendo com os ensinamentos de Jesus, me mantenho conectado com os mentores, com os bons amigos, mais suscetível me torno para ouvir também as boas inspirações. Porque quantos de nós, às vezes, está lá tentando, né, pedindo ajuda, e só falta dar sinal de fumaça, né, de tantos sinais que nos dão. Mas a gente está com a mente agitada, a gente está inquieto, a gente não percebe. E a nossa intuição e a nossa consciência nos foi dada por Deus. Olha que resposta mais linda que os Espíritos dá para Kardec com relação ao nosso esquecimento do passado. Né? E essa lembrança, né, da nossa vida passada traria gravíssimos inconvenientes e infelicidade. Foi aquilo que eu falei. Imagina, a gente está convivendo aqui, lembrando, orgulhosos como somos, vaidosos como somos, temos dificuldades ainda para perdoar. A gente ia ficar cheio de dedo, pondo o dedo na cara de todo mundo, esquecendo que tem quatro apontando para mim, né? Mas é mais fácil eu apontar o defeito do outro. Ia ser um desastre, isso não ia, a humanidade não iria evoluir nunca, né? Muito bonito. E aí aqui a gente entra na questão, né? O que fomos, o que fazemos? Porque com o esquecimento do passado, o que que isso nos acarreta? Por que que algumas pessoas têm, assim, muita curiosidade de entender, ai, o que que eu fui na vida passada? O que que eu fiz na minha última encarnação? O que que eu fiz para merecer isso? Não, eu não consigo mudar. Vamos fazer uma análise? E os espíritos nos auxiliam nisso e responderam para Kardec. Basta você analisar o seguinte: o que que predomina no seu caráter hoje? Aquela tendência que você tem, aquela situação, boa ou ruim? Provavelmente ruim, né? Que é o que a gente peca mais. Isso, com certeza, vem te acompanhando já de um certo tempo. Entendendo que somos eternos, que vamos acumulando aí essas más tendências, essas dívidas. Então, a importância de ter o conhecimento, de se conhecer para evoluir é fundamental. Porque tudo sempre vai partir de mim. De mim para o outro, de mim para o mundo, de mim para a sociedade. Senão, não vai resolver. As nossas tendências, elas dizem muito sobre nós. Não tem aquele ditado? Diga-se com quem andas que te direi quem és. É a mais
mais pura verdade, né? Esse ditado, né? E se a gente for aplicar esse para o nosso sentido? Ao invés de nos vitimizarmos e dizer, ah, eu não sei por que que eu estou sofrendo, eu não sei por que que eu não mudo, eu não sei por que que eu estou passando por essa situação, assumindo a responsabilidade de que, opa, entendendo que nem tudo também é karma, karma não, né? Que nem tudo é consequência dos nossos atos passados, né? Que as pessoas também chamam de karma. É, que eu estou pagando dívidas de coisas que eu fiz nas vidas passadas. Não, porque também no Evangelho segundo o Espiritismo, é nos dito pelos Espíritos que a maior parte das nossas aflições, das nossas provas, expiações, são dessa encarnaçãozinha aqui. Porque não aprendemos a nos conhecer, não aprendemos a entender as nossas más tendências, né? Aquilo que realmente a gente precisa corrigir. Tem que ser mais tolerante, eu tenho que ser mais paciente, eu tenho que ser menos ganancioso, eu tenho que ser mais caridoso, eu tenho que ter mais empatia, eu tenho que ter mais respeito. Então, se eu tô colhendo uns frutos aqui nessa encarnação, se a gente adquire esse conhecimento aqui e joga toda a culpa numa vida passada, ah, eu vou jogar lá na minha vida passada, eu sou vítima, porque eu não lembro o que eu fiz, então tá tudo certo. Não é isso que os espíritos estão nos dizendo, muito pelo contrário. E reforçando com o Evangelho, a maior parte das nossas provas está aqui, porque ainda não sequer conhecemos as nossas más tendências. Então, como que a gente vai evoluir se a gente não se avalia? Se a gente não faz uma autoanálise? Epa, pera lá, o errado fui eu. Isso aqui não tá legal. E é tão bacana que, hoje mesmo eu tava contando isso para uma amiga mais cedo, que quando a gente consegue superar uma má tendência nossa, do nosso espírito, eu, Carol, sou uma pessoa muito vaidosa. E eu descobri em mim, não muito tempo atrás, por exemplo, vou usar o meu exemplo pessoal aqui para elucidar, que eu não ficava muito satisfeita quando alguém me criticava. E orgulho, orgulhosa, né? Recebi uma crítica, assim, por exemplo, no trabalho. E aí, logo depois, eu falei assim: poxa, mas eu não posso ficar assim, não. Por quê? A partir do momento que eu comecei a me analisar e comecei a melhorar, eu comecei a combater isso. Por que que você está sentindo isso? Analisar os meus sentimentos. Olha, vamos ver o outro lado da pessoa? Não, realmente, ó, você errou aqui. Vamos pedir desculpa, vamos ter mais paciência, né? Vamos olhar o outro lado da questão, e isso veio evoluindo. E exatamente ontem eu passei por uma situação no trabalho, e eu olhei para aquilo e acolhi e falei assim: meu, a primeira coisa que me veio na cabeça, não dizendo que eu sou uma pessoa assim perfeita, né? Mas assim, eu tava com a minha, vamos dizer assim, com a minha consciência bem tranquila de que eu tinha entregado tudo que eu precisava entregar para aquela pessoa. E quando eu recebi a crítica, a reclamação, ao invés de eu me envaidecer e ficar com meu orgulho ferido, como provavelmente aconteceria se eu não estivesse trabalhando isso dentro de mim, o que que aconteceria? Eu ontem olhei e falei assim: tem alguma coisa por trás disso. Chamei a pessoa para conversar. E tratei ela com muito amor. Ao invés de já vir assim com quatro pedras na mão, quatro facas na mão, sabe? E a pessoa veio desabafar comigo para falar que estava com problema, com sócio, com funcionário, com isso. Então, por trás de uma pessoa que te fere, tem uma pessoa ferida. Isso nunca fez tanto sentido para mim. E aí, hoje, essa ficha caiu para mim, porque eu não sei o que eu estava falando com essa amiga. Eu falei assim: cara, tanto que é bom. Mas não assim no sentido de vaidade, ah, eu fui lá, não, de falar assim: que bom que eu pude ajudar essa pessoa, que eu não pude devolver para ela as minhas facas, porque eu estou conseguindo controlar as minhas más tendências. Isso é uma coisa mínima, acontece toda vez? Não, mas é um alerta e me incentiva. Poxa vida, eu não sou um pau que nasce torto e vou morrer torto, eu vou melhorar, eu vou dar o meu esforço, eu vou dar o meu melhor aqui. E é isso que a gente tem que fazer todos os dias, porque cada dia é uma chance que a gente tem. Nos pequenos detalhes, se a gente não presta atenção,
a gente cai. E a natureza das nossas vicissitudes, né? Das provas, por que que a gente sofre? Aquilo que eu falei anteriormente, né? Não ficar culpando o passado. Entender que eu acumulei uma bagagenzinha de más tendências. E essa bagagem, ela é pesada. Ela é bem pesada. E uma vez Haroldo disse uma coisa que marcou muito. Faz muito tempo que eu ouvi isso dele, mas eu nunca mais esqueci. Ele diz que a partir do momento que nós entendemos que somos viajores, ou seja, de encarnação em encarnação, somos espíritos imortais e somos viajores. Quem viaja muito, e é uma analogia bem legal, né? Porque quem viaja muito não gosta de ficar carregando muita mala, né? Imagina só o peso, né? Que é o incômodo que é você ficar carregando essa bagagem, essa mala. E é isso que a gente faz quando a gente fica pegado nas nossas más tendências, quando a gente não se desapega do orgulho, quando a gente não se desapega do ego, quando a gente não se desapega de tudo isso que nos prende e que nos faz tanto mal. E é só com muito amor, com muito conhecimento, paciência para se perdoar, para se aceitar, para olhar para o erro e falar assim: caramba, escorreguei aqui, mas amanhã vai ser melhor, ao invés de, né, se criticar e tudo mais. E para finalizar, tô bem no meu tempo. Para finalizar, é o seguinte: a gente tem que pensar o seguinte. No livro também Ação e Reação, no capítulo 19, tem essa parte que eu achei fantástica e que vale a reflexão. O Drúzio, que é um instrutor que estava acompanhando Silas, André Luiz e Lário, né, nesse estudo aí, nesses trabalhos, ele finaliza dizendo o seguinte: desejamos simplesmente acentuar que a alma ressurge no equipamento físico, transportando consigo as próprias falhas a se lhe refletirem na veste carnal. Entendem que não tem, como se diz aqui nos Estados Unidos, né? Freelancers, né? Não tem almoço grátis. Nada nos acontece por acaso, né? Como zonas favoráveis à eclosão de determinadas moléstias, oferecendo campo propício ao desenvolvimento de vírus, bacilos e bactérias inúmeros, capazes de conduzi-la aos mais graves padecimentos, de acordo com os débitos que haja contraído. Mas olha agora que bonito. Mas também carrega consigo as faculdades de criar no próprio cosmo orgânico todas as espécies de anticorpos, imunizando-se contra as exigências da carne. E aqui que está a beleza, meus amigos, da gente trabalhar em nós os bons pensamentos, para a gente trabalhar em nós a nossa elevação moral, a prece, a oração, a resignação, a calma, porque isso são anticorpos. E eu vou limpando o meu corpo. Faculdades essas que podem ampliar consideravelmente pela oração, pelas disciplinas retificadoras a que se afeiçoe, pela resistência mental ou pelo serviço ao próximo, a caridade aí, com que atrai preciosos recursos a seu favor. Fala se não é uma providência divina maravilhosa. Não podemos esquecer que o bem é o verdadeiro antídoto do mal. E Drúzio, no final do livro, não sei quem leu, mas por favor, leiam esse livro. A história toda, vocês vão entender o fim da história de Drúzio, no último capítulo, nos penúltimos. E ele precisa voltar para uma nova experiência, encarnado, para reajustar os débitos. E ele estava, acho que nessa casa, se eu não estou enganada, 50 anos trabalhando, esperando para poder reunir todas as pessoas que ele precisava reunir, para que essas pessoas pudessem voltar para viver uma nova experiência aqui, entendendo as questões de ação e reação. E ele finaliza com uma prece lindíssima, pedindo muito, rogando muito a Jesus que o auxiliasse. E aqui eu coloquei um pedacinho dessa prece para vocês. E ele diz o seguinte: e agora, Senhor, que a esfera dos homens me descerá de novo às portas,
Acompanha-me por acréscimo de misericórdia com a graça de tua bênção. Não permitas que o reconforto do mundo me faça esquecer e constranger-me ao convívio da humanidade para que o orgulho não me sufoque. Dá-me a luta edificante por mestra do meu resgate e não retires o teu olhar de sobre os meus passos, ainda que para isso deva ser o sofrimento constante a marca de meus dias. E, se possível, deixa que os irmãos dessa casa me amparem com seus pensamentos em oração de auxílio, para que no pedregoso caminho da regeneração de que careço, não me canse de louvar-te o excelso amor para sempre. Ou seja, nunca, jamais estamos desamparados nas mais duras provas, nas nossas dificuldades, e quanto mais a gente trabalha para a nossa evolução, entendendo que tudo que nos é proporcionado de experiência física, do nosso corpo físico, no nosso retorno à vida espiritual, à vida carnal, do plano espiritual, existe um planejamento perfeito para isso. Então a gente precisa também fazer a nossa parte. Então era isso que eu queria trazer para vocês hoje. E só para finalizar, para lembrar vocês, eu acho que eu esqueci de colocar aqui o Instagram, né, das nossas casas, né, acompanhar aqui a nossa casa espírita. Para quem quiser receber as mensagens pelo WhatsApp, pode mandar uma mensagem para a gente que eu adiciono. Eu tenho uma lista de transmissão com os contatos de todo mundo. Pode, se alguém que está aqui não faz parte dessa lista, pode também mandar mensagem no chat, na nossa página do Facebook. E todas as nossas palestras vão para o YouTube. Então, era isso. Era isso que eu queria compartilhar com vocês hoje. Se alguém, né, quiser falar alguma coisa, compartilhar, que esses estudos do Livro dos Espíritos me deixam nervosa. Ai, ai. Para quem está estudando pela primeira vez, meu Deus do céu. Era muita pergunta, Suelen. Juras. Você está tirando de letra, Carol. Não, muito estudo. Obrigada. Eu também concordo. Foi uma aula tão bonita. Nossa, e muito bem explicada, viu? Parabéns. Valeu mesmo. Ufa, a palavra é essa. Bem explicada. A gente chega, fica paradinha assim, escutando. Delícia, delícia. Obrigada, Carol. Obrigada. Obrigada a você, Marileide. Essa última frase aqui que eu anotei, Deus nos dá o que nos é necessário. Nossa, ela faz tanto sentido, né? Não só ele nos dá daquilo que precisamos em termos de consciência, como estava ali, né? E os talentos todos, né? Como ele nos dá isso tudo dentro de nós, né? Fora de nós, as pessoas certas, locais certos, né? Tudo ao nosso dispor para o nosso crescimento. Basta aceitar tudo isso, né? Se aceitássemos isso, se a humanidade aceitasse isso, tivesse esse conhecimento, seria tão mais fácil, né? Viver. Vamos aguardar o planeta de regeneração aí, que vai ser mais fácil. Vai ser um pouquinho mais fácil, né, Verinha? Mais fácil. Quase todo mundo querendo bem, né? Só querendo bem, né? Nunca esquecendo que todo efeito tem uma causa, né? Exato. Então, se a gente tem alguma coisa fisicamente que a gente não goste, né? Ou qualquer coisa que a gente tenha, né? É lembrar que tem uma causa por trás disso tudo. Não dá para fugir dessa lei, né? A lei de ação e reação. Não, porque ou a gente escolhe o corpo físico ou ele não é, nos é imposto. Isso que a gente, quando a gente entende isso, até mesmo, né, isso que você falou das doenças, das coisas que a gente vai desenvolver, é dois caminhos, né? Ou lamentar e reclamar, ou então falar assim, nossa, podia ser pior. Eu não lembro o que eu fiz na encarnação passada, mas podia ser pior. Isso é pior, é Né? verdade. Posso falar? Claro. Olhe, às vezes eu pensava que um pouco injusto nós não sabermos o que fizemos na passada para melhorar aqui. Mas você explicou o outro lado que eu não queria ver, né? Então, de repente, você está numa família que você
é necessário estar naquela família. E se você realmente soubesse o que as pessoas fizessem, talvez não teria o amor que tem. Não é? Eu gostei dessa explicação, porque eu achava que deveríamos lembrar. Anyway, tá certo do jeito que Deus fez. A sabedoria de Deus é divina, Marileide. Isso. Tá tudo certo. Cada coisa no seu lugar, né? É. Se a gente lembrasse, né, dos coleguinhas, todo mundo, imagina a sociedade como seria, era todo mundo apontando um dedo um pro outro e se degladiando, né, querendo revanche, vingança. Não ia dar certo. A parte que fala desse capítulo, principalmente, né, quando a gente fala da questão de, essa curiosidade, né, de lembrar o que aconteceu, porque assim eu vou ter respostas do que está acontecendo, né? Na maioria das vezes. E os espíritos são tão claros em dizer a resposta. Você já tem, meus amigos. Olha no espelho e veja se você tem. Tendências. Por sinal, eu vou lembrar vocês. Amanhã nós vamos aprender um pouco mais sobre isso, né? Na tendência? Ah, verdade, verdade. Olha, passadas. Quero saber o que foi. Melhor ficar quietinho. Amanhã a gente vai aprender direitinho. Tem até uma pergunta aqui que Kardec faz para os espíritos. Quer ver? Vou ler aqui para você, Marileide. Ó. Deixa eu ver se eu vou conseguir ler. Da lembrança. Alguma delas. Eles perguntam assim. Pode em algum momento... o espírito encarnado, tipo, relembrar, tipo, ter acesso à informação da vida passada. Aí os espíritos dizem, pode, em algumas ocasiões, quando os espíritos autorizam para algum fim determinado. Ou seja, tem uma utilidade pública. Uma utilidade aí para essa pessoa lembrar desse pequeno flash do que aconteceu, porque talvez foi necessário para ele naquele momento, mas na maioria das vezes não. E outra, também não saber o que vai acontecer no futuro, né? Também é uma das perguntas aqui. A gente não pode... O que eu vou ser na próxima encarnação, né? Tô prevendo o futuro. Porque o que vai acontecer lá no futuro? Vai depender do que eu faço hoje. Não tem nem como eu querer saber isso, né? Então, você tem que viver no presente. Volta aqui, filho. Você tá muito avançado. E essas questões de lembrar, né, que quando, claro, que só em casos específicos e com um porquê, né, tem um porquê da gente lembrar em casos, é muito engraçado quando você vê muitas essas questões de, eu fui buscar, sei lá, alguém que vê vidas passadas, tá? Colocando no geral. A gente só foi rainha, rei, sultão, sabe? Só da realeza. A gente nunca foi assim, né? Nada ruim, nada menos. Escravo, por exemplo. Ninguém foi escravo. Ninguém foi escravo, a gente só quer ser isso. Não. Mas as má tendências, que é o que realmente me chama a atenção disso, é porque nem sempre é pra gente saber, eu não posso lembrar do que aconteceu, porque eu não vou conseguir com aquele, né, sei lá, conviver com um pai ou com uma mãe que me fez mal. Mas muitas vezes a gente não vai conseguir conviver com a gente mesmo. Porque a gente errou também. A gente fez as coisas erradas e, olha, hoje eu amo tanto esse pai e essa mãe, como é que eu vou conviver com a ideia que, sei lá, eu cometi um assassinato, eu matei um deles, eu fiz tanto mal? As nossas tendências não é só... Sabemos que o egoísmo e que o ego é a causa de... E o orgulho, né? O egoísmo, o orgulho é a causa de todas as outras má tendências. Mas não é só má tendências, essas que a gente fala assim, sentimentos de ódio, sentimentos de fazer mal para alguém, mas é má tendência de falar mal do outro, é a má tendência de pensamentos negativos, é a má tendência de não querer mudar, é a má tendência de, sei lá, da preguiça. Da teimosia, tem essas pequenas coisas que fazem a nossa personalidade e que a gente vê que, né, vai colocando nós numa posição de estagnação.
Então, essas são as nossas tendências. Então, pode ter certeza que o que não nos faz bem hoje é o que fez a gente cair ali atrás. Ah, e só que aquilo que você falou, Carol, e é muito certo isso. A gente não muda aquilo que a gente não é nem conhece, que a gente sabe, o que a gente não reconhece. A gente não muda o que a gente não reconhece na gente. A gente sabe lá no fundo que tem aquele erro, mas é melhor não olhar no espelho, que tá tudo bem. Então, o primeiro passo, eu acho que um dos mais difíceis é eu sou essa pessoa. E aí, exatamente, reconhecer o que a gente é. Então, como você disse aí, né? É, a divindade é sábia, tem tudo um porquê. É. Nossa, eu tava lendo as perguntas e só me vi esse livro do André Luiz. Eu falei, gente, tem vários casos ali de André Luiz que explica tudo isso aqui. É. Eu vou ter que enfiar aqui no meio desse estudo, porque até coloquei porque eu achei interessante, sabe? Achei bem legal. Se vocês não leram o livro, leiam. Eu já li esse livro duas vezes, três vezes. Essa reação é fantástica mesmo. Eu lembro que eu li O Nosso Lar, foi o primeiro livro. É, depois do Violetas na Janela, foi O Nosso Lar. Eu li, livro espírita, quando eu conheci a doutrina. E aí, me deram o livro Ação e Reação, Verinha. E aí, depois do Nosso Lar, eu fiquei enlouquecida. Falei, agora eu vou ler esse livro aqui. No segundo capítulo, eu parei. Eu comecei a me sentir tão mal, tão péssima, que eu falei, não vai dar. Eu só consegui ler ele muitos anos depois, com um pouco mais de conhecimento e maturidade para entender. É, porque ele é um livro que traz aquela verdade nua e crua, né? Ele esclarece, né? Com os exemplos. Eu não estava pronta. Ele esclarece, e é muito interessante que todo esclarecimento do livro, nós estamos ali incluídos. Todos eles. Todos! É capítulo atrás de capítulo. E você fica assim. Eu lembro que você lê um capítulo, aí você para uma semana para refletir nele, tá? A gente se vê dentro do livro, né? Mas isso é muito bom, porque eu sou assim mesmo, é se conhecendo as tendências nossas que nós vamos poder mudar. Eu acho uma coisa tão interessante na vida, entre aspas, a vida, né? Porque a vida te traz caminhos, te traz pessoas, te traz a convivência, né? De relacionamento, para que te façam conhecer as suas tendências. E as dificuldades elas surgem para que nós conhecemos, né? Para que a gente possa conhecer essas tendências. E é incrível como a gente não dá atenção a isso, não percebe. Mas é muito importante a gente começar a observar o que as dificuldades da vida está nos trazendo. O que ela está nos mostrando. O ponto que nós devemos mudar em nós, né? Porque a gente vive e revive certas coisas que estão se repetindo na vida. E a culpa disso é nossa mesma, né? Então, os ciclos, né? É. A gente repete coisas na própria reencarnação, né? Uhum. A gente repete coisas. Deus, a vida, entre aspas, nos traz pessoas e momentos em que realmente é para a gente aprender e a gente não enxerga isso. A gente sempre, poxa vida, olha só o que, que ela me fez, olha só o que. Por que, que ela te fez sentir isso? Né? Acho que é muito importante isso aí. Muito importante. O outro não vai te ferir se você não tem dentro de si a ferida para ser aberta. Né? É o espelho, né? Cara a cara. Não tem jeito. Nós precisamos observar isso mesmo. E essa parte do livro dos Espíritos, ela é muito importante para o nosso crescimento. Nossa. E o crescimento, né? E todo efeito tem uma causa, não tem jeito. Né? Devemos procurar a causa, sempre. Né? E ir em frente. Uma vez estudando esse... Um palestrante lá em minha cidade, Sorocaba, ele estava falando, dando uma palestra muito bonita e falava sobre a educação das crianças. Né? E ele perguntou né, para nós, quanto que nós
Quando que a gente acha que a educação da criança deve começar? Gente, deve começar no momento da concepção. Você soube que está grávida, você tem que começar a educar essa criança. Porque você não sabe as tendências dela. Então, você já tem que começar a falar, porque ela vai ouvir, o espírito está ali, né? Ele está ligado, né? Nós vimos isso ontem. Ele está ligado de alguma forma, ele está ali. Né? O espírito existe e ele está ligado àquele feto, àquele corpo. Né? Então, a gente começa a educar. Agora, se eu soubesse disso antes, seria ótimo, né? Eu comecei... Obrigada pela informação, Verinha. Eu comecei um pouquinho mais tarde, foi quando o último filho nasceu, né, que a gente começou a ter esse conhecimento. Né? Se eu soubesse disso antes, tinha... E olha, mesmo não começando do começo, né, depois que nós começamos a passar esse conhecimento e agir de acordo com esse conhecimento, a vida deles foi mais fácil. Né? Foi bem mais fácil, assim, de entender as coisas que aconteciam, né? As dificuldades que vinham para cada um deles na vida de adulto. Então, ajudou bastante. Pena que hoje o Rafael não está aí. Eu percebi que ele está aqui falando com a irmã. Toda hora que eu vejo, é o Rafael e a Júlia conversando. E anteriormente era a Bianca junto, os três. Mas a Bianca agora já está um sono profundo. É madrugada, né? Quase amanhecendo já, daqui a pouco. Mas é isso, nós precisamos realmente nos conhecer, não tem jeito. E lembrar sempre, nós somos machucados, quer dizer, existe uma causa para que nós sejamos machucados. Né? Todo efeito tem uma causa, não tem. Se não é dessa vida, procure na outra. Com certeza. Muito bom. Vamos fazer o nosso passe, então? Hoje eu preciso de passe. Amanhã também. Passe. Hoje eu estou precisando mesmo de passe. Então vamos lá. Bom, vocês estão com a aguinha aí de vocês? Se tiverem já, né? E vamos fechar os nossos olhos, sentar confortavelmente. E agradecer este momento que estamos aqui reunidos mais uma vez entre amigos queridos, encarnados e desencarnados. E colocar em nossa tela mental a figura do nosso amado Mestre Jesus, que sempre nos envia os trabalhadores de sua seara com muito amor, muito carinho, muita dedicação, a nos orientar. E nesse momento, recebemos como águas que caem dessa cachoeira cristalina e que toca a nossa cabeça, vai caindo sobre o nosso corpo. Essa energia magnética de paz, de leveza, de limpeza, vai neste momento levando todos aqueles sentimentos angustiosos, de impaciência, de incerteza, de raiva, de tristeza, de dor. Essas águas vão limpando profundamente o nosso ser, o nosso coração, de tudo aquilo que não nos faz bem. Tudo aquilo que não nos engrandece, que não nos faz progredir, desde as ações até os pensamentos mínimos. E assim, o nosso amado Mestre está bem ali, estendendo seus braços,
e nos convidando para essa caminhada com Ele, essa caminhada diária. O Mestre, que é só luz, só amor. Somos banhados por essa força que recai sobre nossas cabeças, sobre o nosso espírito, sobre o nosso corpo físico, como raios de sol que nos aquece, que nos dá aquela sensação boa de paz, de leveza, de calma, que revitaliza cada célula do nosso corpo, cada parte. Revitaliza os nossos pensamentos, os nossos sentimentos. Somos puro amor, caridade, benevolência, indulgência. Tudo aquilo que nos fortalece na caminhada. Jesus nos olha e nos relembra que nunca estamos sós. Mesmo quando pensamos ao contrário. Que o Pai Celestial, da infinita bondade e misericórdia, sempre nos ampara, todos os dias, todos os minutos. E com essa energia revitalizada, meus irmãos, vamos transpor os nossos pensamentos a todos aqueles que sofrem neste momento. Aqueles que ainda se encontram nos vales das sombras, da escuridão, dos pensamentos de vinganças, aqueles que estão enfermos do físico e da alma, aqueles que não vê saída no problema, aqueles que pensam em ceifar a vida, aqueles que estão cansados, aqueles que estão esgotados, humilhados, derrotados, a todos esses irmãos que querem desistir, a todos estes que sofrem por não saber, não compreender, Pai, uma faísca do seu amor pode abrandar estes corações. Nos faça, neste momento, de instrumento, para que possamos ser uma luz, mesmo que mínima, na nossa vizinhança, no nosso quarteirão, na nossa casa. E que os amigos aqui presentes levem um pouquinho dessa energia para todos esses que mencionamos. Para os nossos familiares, amigos, para este mundo. Que assim seja. Graças a Deus. Muito bom. Um beijo grande para todos vocês. Obrigada, Carol. Beijo para todos. Beijo. Boa noite. Obrigada por tudo. Até amanhã. Até amanhã. Boa noite. Até amanhã. Até amanhã. É.